Representante povo e Parlamento Nacional, o seu governo ato controla a rede social. Também desconfia Timorão irresponsável balun hal publica saun ho de insulto líder Sira. Relaciona ho media center nebe makla educativo ho de halo trata deputado Sira no moste ne líder Sira nebe maki ser ne media. Iha ne ba Sira kulia kona ba, sertau ha ne foto ida,

hawa kar ba media center husi 2006 susi ita halo aprova porta fechada ba resolução ne maka ita fo oportunidade ba senhor presidente CNRT ato halo negociação fronteira marítima ia 2000 hira ita ta teni ne ne processo ne mai be mai be media center usa ida ne de halo campanha mai be campanha ne be ma hodi han kata campanha ne be baratu atudei a uma loja em janeiro deputado bancada plp não silva considera informação se pública e a rede social saia nessa propaganda política também o governo precisa criar medida ou de controlar e como sacar a turquia com o nome de centro publicação se é a neve marca quase fulano rio grande laranja

Quarta governo, quinto governo, sexto governo e sétimo governo. E tem que estar tá com a base general Tauro Matarroa, que não vai aqui. A tampa preocupação nem ministro assunto parlamentar na comunicação social, Francisco me explica. Conselho imprensa maquia a competência. A tu controla. media hot hot inclui media social um fato muito sério hot né né competência né conselho imprensa nia conselho imprensa mas que a competência irá nevar mas atu atu acompanha lá lá media nia é lá é né a si nia jornalista sira a hoo hoo si nia impre na in sira e notícia nevar lá lá romtum sira acompanha e sira re

e a priori de campanha eleitoral é uma responsável, balun usa a falso. E a rede social, rodi insulta o líder político balun, no gava líder Siraceluk. Zé Santos, Dulce da Costa, GMN.